sei. Vê-se na parte da barra. Aí é. O senhor está a enviar uma mensagem para a namorada, é? É. Ela está a responder, não está? Ela não quer. Não quer? Ah, isto não está em casa do. Aqui é Wi-Fi. É, sabe o que é Wi-Fi? É Wi-Fi. E o iPhone? O iPhone. Quer dizer que o senhor entra na internet mesmo sem pagar, não é? É aí que está. Eu peço quando a gente vai. Por isso é que a gente se senta aqui e mexer nisso. Para ouvir futebol, não é? Hoje não há futebol. Ah. Sou aqui é bem fixe. Também não sou muito adepto de futebol. Ah, não gosto de futebol, ok. Dizem que meteram agora o futebol para distrair as massas. É, eu já vi isso aqui. Ah? Para distrair aqueles que estavam mais. Já mais... estão a falar mal. Já estão a falar mal porque estão a bola para distrair a festa de São João. Dizem que. As Joaninhas. E você também ia às São Joaninhas aí, não? Eu. Ficava era aqui. Eu tenho pouco tempo para essas coisas. Mas o senhor já é reformado? Eu quero estou reformado, mas tenho que usar agora o peso aí e sentar. Eu estou a compreender. Agora mesmo para descansar. O que é que o senhor acha da nossa ilha sem festas? É bom assim? Está bom assim agora? A nossa ilha sem festas é uma desgraça. É? Não é tanto pelas festas, mas é por causa da economia. Eu estou a compreender. Okay. E pelas pessoas? As festas, não? Eu não sou muito amante de festas, mas compreendo que elas fazem falta cá bastante. É muito bom. O senhor vai mais só pela economia e pelos terceirenses? Está bom. Ah, não está a perceber o que é que é uma segunda lá? Já percebeu? É. Onde é que a gente se vai virar agora? Onde é que se vai virar? Para o telemóvel, como o senhor, não? Por escolher. Ah, é uma das hipóteses. A gente se traz a brincar. Ah. Em vez de ir aos teus, a gente fica sentado aqui a brincar. Não. Isto bem com o festa junta-se sempre uma maltazinha aqui à noite, de verão. Ah, já está. Já passou logo. Sim. Aqui para dizer que tem que fechar tudo, não faz nada. A que horas é que eles estão a fechar aqui agora? Estava para as outras, mas já vou aguentar até às 9. É, mais um bocadinho, mas ainda está de dia, não é? Estava a fechar mais tarde, mas agora quase a decorrer desse vírus que anda para aí a voar, desse não é? Vírus. Ele ainda não voou até à sua casa, não? Era bom que não voa. É, não é? Você sabe o que é? Não, a gente às vezes... Não, agora, sabe o que é que a gente às vezes em casa diz? É porque eu... É que ele tem pegado em tanta gente, nunca pegou num político que fosse ainda este vírus. Mas olha... Se diga lá. É verdade, isso é verdade. É, não é verdade. Eles dizem que na China... Sim. Isto pegou na China, não foi? Foi na China. Começou e está a voltar lá outra vez. E foi, andou milhares e milhares de quilómetros para a Itália, para a... E de onde estão os políticos na China, na cidade do lado, assim, com os seus clientes, não pegou ninguém. E no nosso país também não pegou ninguém. Pegou, porque eles protegeram-se assim para matar os outros. O Marcelo ainda não sabia que o vírus tinha chegado lá, já estava em casa há 14 dias. O Marcelo está ali, já sabe. Não, já está, não é aquele Marcelo, é outro Marcelo. É aquele que gosta de tirar selfies e abraçar as pessoas todas. Isso aí, eu sou o professor Marcelo. É o tal que disse um velhote há 3 anos em Pedro Alcão Grande que iam resolver o problema, o velhote já morreu e ficou assim mesmo. O dinheiro nunca mais apareceu. É, mas é verdade, é, está bom. É, mas é verdade. Eles estão aí. Está a fazer anos, ou fez ontem que foi vicente em Pedro Alcão. Eles querem fazer com a sociedade, mesmo que já há uns anos com hoje. O quê? Querem pagar? É limpiá-los. Não querem pagar? É menos forte. É menos forte. É assim. Eles não querem pagar. Só aumentaram 2 euros, não foi à reforma? Eu nem esqueci. Você ganha tanto que me esqueceu o cão com a forma. Não é ganhar tanto, eu ganho tão pouco e nem esqueci para aquilo que eles querem. Então, ok. Mesmo a ganhar pouco. É logo que os aumentaram. Mas habituou-se àquilo que ganha para gerir a vida. Remédio? Uma realidade. A gente tem que ver o que é que tem. E se eu passava mesmo de verão alguns dias aqui à tarde sempre aqui sentadinho, ia uma touradinha, não é? Bem, encontrar com os amigos, conversar e tudo. A gente sem tourada já está mal, não é? Mas está melhor, está a primeira saúde. Sim, eu sempre, eles até já estão a adiantar umas coisas aí a mais. Acha que sim, é? Acho. Como por exemplo? Abrir-se ser ao posto, não é? Pois. O que é que não aguentava isto mais? A ver como é que ficava ali para fora, melhor. Pois é. Assim, senhoras e senhores, estão a abrir isso quase cedo, estão-se a antecipar com isso, não gostam. Ainda hoje chegou um quase infectado, já temos com um quase. É. Aí há dias chegou um soldado americano, não sei o quê, e vieram logo para fora. Okay. Mas já sabem, isto amanhã vem nem às vezes, porque os aeroportos estão abertos. Eles não vêm com os testes feitos de fora, com certeza, acho eu, não sei. Cara, são testados aqui, bem bom, quando forem testados à entrada, já não é grandioso. Sim. Não é? Já não é mau. É, sim. Epá, essa mesa estava cheia, ficou logo vazia. Eu fugi. Se fechava sem eras para os testes antes de sair de lá para aqui. Ainda trouxe remédio das lombrugas, não é? É verdade. Se os parasitassem antes de vir para aqui. Eu ainda faço mal a ninguém, foi tudo para bem. Está tudo máscara lá bem. É das histórias. Está tudo com a boca tapada. É verdade. O senhor está-se a rir aí, está a correr bem ou não? Está tudo ok. Está a fumar um cigarro aí, não é? Já fuma. Já fuma. Então está. Vai, faz mal. Está a tirar a porcaria dos doentes, não é? Faz mal ao coração e faz mal à carteira. Também é verdade.
Costumava ir às touradinhas de vez em quando ou não? Eu costumava ir todos os dias. Era? Gosta de tourar? Gosto, também tourava às vezes. Não percebia? Também tourava também. Ah, também tourava. E tem um irmão que está na América, também tourava. Ai, não me lembro. Nunca ouvi tourava. O nome dele é Tiago Martins. E tem um primo também que é toureiro, que é o Fábio Simões. É mais conhecido pelo Vinho Pascoal. O Vinho Pascoal? Quem é? Seu sobrinho? É meu primo. Ah, não sabia. É da Fonte Bastar, não é? Sou da Fonte Bastar. Ele morava no Por Martins. Ah, eu não sabia. Ele agora está morando no Posto Santo. Mas o seu sobrinho? Rui Martins. Rui, eu nunca ouvi a teoria? Não, eu dava uns passos só. Não era toureiro. Ah, ok. Era só uns passinhos só. Okay. Lá vejo com o ano. Okay. Já desde que a minha filha nasceu. Parou. Mais vale uma filha com poite que o touro e o vaso ao freio. Ah, não é? Sim, então é mesmo assim. Uma casa não saída sem. Está meio com qualquer, sem touradas. Pois não é? Está, está com qualquer. Isso mexe com a economia, mexe com tudo. A gente pensa que não, mas a nível de turismo está muito fraco. Uhum. E eu acho que isso vai. Vai ser fácil recuperar o turismo. Vai demorar. Lembrado que isso está tudo vazio para aí. Uma quebra de isso. Temos a construir muito, mas isso. Sei, pronto. Se eu for falar para aí destas pessoas que aderiram ao turismo rural, as candidaturas que foram feitas até janeiro, houve toda a gente desistiu. Cancelou tudo. Para cá dizer isso, que então, a gente temos a fazer uma quinta em São Mateus e o baixo. Ele diz que está muito pequeno, porque este ano já não vai ter ninguém lá. Ok. Só para o ano. Mesmo assim, para o ano a gente sabe o que vai acontecer, porque ainda vou vir a segunda vaga. Se calhar também tínhamos já, não sei, empreendimentos a mais para o turismo que tínhamos. Isso é a minha opinião. Mas pronto, agora vai ser. É muito pequeno, não é? Não tínhamos movimento, se calhar, para isso tudo que estava a ser feito aí. Estava meio. Acho que não. Estava meio. Eu acho que está a ser feito. Tudo às pressas. À pressa. Acha que quando se instala uma moda, toda a gente vai atrás daquela moda? E toda a gente quer ganhar dinheiro fácil. E às vezes não há aquela visão de futuro, não é? À rua? Tu vais para outro negócio, se tu vens cá, todos para onde, todos para o canal não tem. É verdade. Aqui, felizmente, que é que vês, foi toda a vida assim. Epa, toda a gente vai atrás. A colgaste, gastas uma fortuna com aquilo e vamos a canalha tudo. Pois é. Que devia ser como esses países desenvolvidos, este cultivo é isto, aquele cultivo é aquilo, para ter saída, para ter negócio. Nem mais. Para haver escolha, para não ser tudo igual. Com certeza, meus senhores. Epá, que ele fez bem com aquilo, vamos todos sambiar daqui, vamos, não é assim? Isto também é que mais festas, começa-se a fazer um cortejo de abertura, por exemplo, numa freguesia com noivas, os outros vão atrás, vais tudo às noivas. Tudo noivas. Faz, por exemplo, sei lá, a terceira idade, vai tudo atrás, faz a terceira idade. Mas é verdade. Acho que gosta muito de imitar os outros. É. Temos que dar voltas à cabecinha. Como tem que ser de frente, não é? O Vasco Santana é que dizia que a cabeça não era feita só para a gente usar chapéu. Não, não. Eu sei que o senhor tem bom nome, mas não leva mal a todos aí. Não tem problema nenhum. Que é mesmo assim. Não tem problema nenhum. Mas temos que ter alguma criatividade também. Com certeza. E eu não assisti. Não vamos todos atrás de moinho. Eu vou só concluir a ideia aqui com o senhor. É Rui. Estava-me a falar de empreendimento em São Mateus, já está. Não é arrependido, mas pronto, se calhar se o senhor já não fazia. Não, eu acho que eu fazia porque ele já tem a família já dentro do assunto do turismo. É uma continuidade. É. Uhum. Mas isso é, pá, eu acho que vai mexer muito. E vai ter muita coisa que vai fechar. Uhum. A gente pensa que não, mas se isso não vier muito à de cima de cá, muito pressa, vai fechar muita coisa aqui. Muita coisa. Acha que... Eu acho que a nível da restauração, de restaurantes e tudo, já não apetece muito gente. Eu sei disso porque a minha esposa trabalha no restaurante. E os patrões já estão-se a rechear porque não há turismo. Porque há muitos trabalhadores. A gente pensa, não, mas para ter um empregados num restaurante custa muito. É verdade. São vários fatores. O turismo é o primeiro que diz. O turismo é que mexe com a ilha. Completamente. Então é o segundo, podia-se cativar alguma população da nossa ilha, mas as restrições que são postas nem toda a gente as quer por aí. E ninguém quer ir de máscara para um restaurante ou... Eu acho que não... Sim, a gente vem entrar num café, tem que usar a máscara, a gente fica à espera do café, tira a máscara, bebe o café, vem para a rua, tira a máscara. Eu acho que não tem lógica nenhuma a gente estar na rua sem a máscara e depois entrar dentro de um edifício que está com máscara. Eu acho que quando for para apanhar, ou apanha-se sem máscara ou com máscara, apanha-se da mesma maneira. A contagem é feita da mesma maneira. Isso apanha-se da mesma maneira. Eu acho que não tem lógica nenhuma usar uma máscara 5 minutos dentro de um café e tirar 5 minutos fora. A China queria o vírus, a China vendeu as máscaras e algumas máscaras e aparelhos de ventilação foram para a gente, sequer chegaram ao nosso país.
Estou agora, o que é que o senhor espera daí? Se isso vai passar? Se vai passar, vai demorar. Não, isto agora com o senhor. O senhor é muito velho, fala-se na peste, já foi há 100 anos, não é? Qual é as histórias que o senhor ouve da peste? Foi mais ou menos isso ou foi mais forte do que isso? É pá, eu acho que mais forte porque é assim, naquela altura a ciência estava mais atrasada. Tinha um chumaio, uma coisa qualquer, ficava acamada, coisa mas enterrar gente viva. É verdade. Quase andam a contagiar os outros. Contam essas histórias, é verdade. Fui embalado com isto. É verdade. Eles andavam a enterrar gente viva, eles dizem que se enterravam vivos. Quando iam abrir futuramente aquela cova, o senhor estava virado com o corpo. Estava virado. E ainda há quem conte que não havia lugar para fazer o enterro naquele dia, os caixões eram deixados em cima das paredes no cemitério para enterrar no outro dia. A pessoa que saía do caixão ia ter a casa. Eles não estava morto. Eles contavam. É uma coisa interessante. Isto foi em 1918. Está a fazer foi aí. 102 anos. Acha que estas pestes são cíclicas, de 100 em 100, ou devido ao desenvolvimento que nós temos no mundo, já se consegue criar um vírus? Qual é a sua opinião? Eu acho que conseguem criar o vírus. Acha que consegue? Eu acho que foi criado no laboratório. Apesar disto tem vindo, que a gente já vem de 1500 ou guerra para trás, isto vindo de 100 em 100 anos. Sem 100 anos, mas que este agora, na minha maneira de ver, este foi criado, na minha maneira de ver, a minha opinião. Se eu acho que foi, pronto, foi é uma guerra criada sem qualquer tipo de arma, não é? Eu acho que isso foi criado, uma guerra para matar muita gente sem armas. A intenção era atingir e ter a dimensão que tem, ou acha que quando se por acaso foi criado, não estou aqui a afirmar nada, atingiu uma dimensão que eu já à partida não estava a pensar que fosse atingida? Eu acho que isso não era para atingir muitos países, mas isso, como a doença desenvolveu muito rápido e as pessoas estão a passar de um país para o outro, só a desenvolver mais. Portanto, agora era para passei. Mas eu acho que isso, para mim, é o mundial sem água. Sim, é. Ah, o homem que morre! Trabalhas ao sábado à tarde? Não. Eu vim fazer um trabalho aqui assim. Então estás a trabalhar? Estou. Estás bom, mas se pode cumprimentar. Então é. Pronto, agora é assim. Ei, caramba! O que é que faz? É carpinteiro, é? Eu? Sim, ou cava terra. Eu, homem, eu faço tudo. Qual é? Ei, quem faz tudo não faz nada bom. Qual é o teu problema que eu resolvo? Não, é dinheiro, uma nota de dinheiro. Não, eu até faço psicologia e tudo. Psicologia? É, homem, realmente tens cara de psicólogo. Tem. Então. Eu faço de carpinteiro, faço de pedreiro, faço de empreiteiro, faço... Eletricidade, canalização. Se tiver algum derrame de água, chama o António. Aí é? Chama o António, aguenta aí. Um gajo como é. Diz o que é que eu sou. António. Liga-se o interruptor da luz e começa a correr a torneira de água, não? Exatamente, isto é uma maravilha. Isto é que é saber. A gente trabalha com todas as áreas. Um homem quer água. Se quer luz, um pão de luz. Isto é que é maneira. Já não há disso. É o homem, já te fazem ver. Estás meio vermelho já, isto é de sol. Qual é o teu problema? Na vida não, isto é de sol. Mas via uma coisinha. Não me atrevija. Eu ainda gosto que as pessoas me vejam. Estás bom? As vozes é assim, o outro homem está sempre bem. Não, está bom. Isto parece aquele verniz que se dá na madeira, não é? Mas está a correr bem, não está? Está. O vírus não pegou ainda em ti, não é? Não me faz, estou bem desinfetado. Metes álcool para dentro? Não. Estou bem desafetado. O vírus vai recuar, é verdade, é verdade. Ei, qual é o vírus que tens? Não tem nenhum. Está a falar bom e ainda está a trancar a língua. É verdade. Maravilha. Por acaso eu desinfeto-me bem, principalmente por dons. Chive, e pouco rico, não é? É verdade. Está bom. O senhor já está de bora há uns anos? Oh, que anjo. Não há ninguém para falar nessa língua. E o presidente agora, a coisa está doente também, que é o Francisco Vieira. Bardo da sociedade. Está no...
tem nada, tem, pá, oxalá que não seja nada, mas é, sim. Ele está a fazer muita falta aqui. Sorriso que é, estás a filmar. Olha, tu não, ele faz tudo, até sabe beber cerveja e tudo, olha para ali, olha a maravilha. Olha, vê lá como é que se trabalha aqui numa área destas, mas ainda quer. Isto é uma maravilha. Infelizmente, se deixa na casa. Ainda quer a sua casa. Foi algo ilustre, justamente, na casa. Aí é. Se achei parecendo a paisagem. Já está a passar o certificado de qualidade aí. Só faz circuito. Aí é, que é. Na pós do preço. Isso aí. Tem gol, mas é o demônio. Tens um vizinho ali, então, já? Ah, o vizinho é o demônio. É o demônio, está a dizer que o demônio é vizinho dele, é? É, sim, sim. Já é muito bom. Isto é bom como vizinho ou é mais ou menos? Não, sempre. Ok, e quando está a dormir, muito melhor ainda, não é? Oh! Isto não é como, isto é uma data doce, que é bom plantar. E vai pegar agora? Ah, pega se quiser. Sim, se não quiser, não pega. É assim. Isto pega sempre. Uhum. Pega a chatear. Isto é daquela de galho ou é da nossa? Não, isto é a nossa antiga. A nossa antiga? Que me trouxe para aqui, colega. Oh, é boa, isto é boa. Toda a gente antiga que ainda usa é a batata que é boa, não é essa coisa. De galho aqui não sabe pouco. Não sabe nada, é? De galho não sabe nada. O senhor faz plantio de ano para ano? É, desta antiga. Isto é a batata que se voltando de quanto ela, depois arrebenta e desce plantio. E se achar como é? Se achar com gelo. E se achar ainda se acha? Como é? Vai mesmo de crocs que se achei tudo, não é? É, bem. Está bom. É mesmo que não posso durar para calçar, vó. O grupo hoje está mais pequeno aqui, não é? Está mais curto. Eles já foram para casa. Este grupo aqui é o grupo sempre mais idoso, é mais preservado. Veste todo aqui na cabia dentro da mão. Isso é. Eles já foram tomar banho geral, não é? Não era o sábado que se tomava banho geral? Antigamente? Agora isto era antigamente, a gente agora. É cá, lavo-me todos os dias. É verdade, é. Este não me lavava todos os dias, a mulher volta-me na rua, não me quer que eu ainda me lembro antes do suísmo, minha avó morava ali em São Lázaro. Ao lado de São Bento, ela não tinha casa de banho, o Aramiúdo ia para a casa dela, calma, tinha era a retreita ao lado do Corral dos Porcos, calma, casa de a gente quando se sentava a fazer o respectivo, vinha um ar ali por ali acima que era um disparado. Já vejo um porco, já vejo um porco empurrava por cima. Também empurrava, caneca, é verdade, aquilo é... Portanto, eu ainda apanhei as retreitas, não? Agora é que até apetece estar no quarto de banho. Agora um gajo senta-se ali, fica ali meia hora. Não, mas senta-se mesmo brincando de telemóvel. É mesmo, não é? Talvez isso aqui vem mais depressa, não é? Porque ao ponto que a conversa já chegou. É conversa para aí. É conversa portuguesa. É verdade. Já chegou a conversa portuguesa, é assim. Ó senhores, olha. Se ela não chegasse a dia grande. Uma boa tarde que ganha o Benfica agora, quarta-feira. É, oxalá. Não é? Fica se ganhar. É igual. É igual, se não é nenhum nem eu. Não, mas deixa o Benfica ganhar. Sempre tão. Era meu. Trouxe sempre paz com a banda. Ah, qual é a banda de cima? O Benfica. Esse é o Benfica também? Vamos lá, ver. Até à próxima. Agora é melhor se pode dizer que ele tem. Este aqui é verde, é? É verde? Este é verde. Ei, está melhor agora. Falamos com o jogador do Benfica para treinar a equipa, está bom agora. Oh, é verdade. Está? Já poupou o Braga, já passou para o terceiro lugar. Se tivesse mais 10 jornadas, ele era campeão. Não, se o Braga começar a perder e o... Vamos lá, ver. Ao menos o terceiro lugar logo que dê a Liguilha na Liga dos Campeões, se ele conseguir depois passar a Liguilha, vai à Liga dos Campeões. A verdade é essa. Sim, senhor. Olha, um grande abraço e que o vírus não pega aqui nesta gente, está bom? Era bom, era bom. E a batata doce para a terra. Isso! Ok.